Oi, meus amores, tudo de boa? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E, gente, como vocês viram aqui no título, o vídeo de hoje é nada mais nada menos que comprinhas. Quem aí não gosta de fazer comprinhas? Quem aí não gosta de assistir vídeos de comprinha? Porque eu, particularmente, amo demais, minha gente. Então, se vocês gostam também, já vai deixando muito like, se inscrevendo aqui no meu canal para não perder nenhum próximo vídeo. Não esqueçam de ativar os sininhos e também me sigam nas redes sociais que vão estar todas aqui na descrição, né? Como vocês sabem, eu não estou em casa, eu ainda estou aqui na casa da minha família e tudo mais. E aqui, gente, é bem pertinho de Madureira. Aí eu pensei, poxa, eu acho que eu quero ir lá em Madureira fazer umas comprinhas, né? A gente sabe que geralmente esses lugares vendem muitas coisinhas baratinhas e tudo mais. Eu falei, quero. Falou em coisa barata? Quero. Então eu tô indo lá, vou lá procurar alguns achadinhos baratinhos e vou mostrar tudo pra vocês, vou gravar tudo pra vocês, então acompanha aí e vem com a gente. E olha quem veio comigo. De novo. De novo, novamente. De novo. Isso é ela, né, minha gente? Essas coisas assim, não sei ela. E agora a gente veio no shopping rapidinho, que eu vim pagar umas contas primeiro, porque não adianta ir fazer contas devendo, né? Deu o que vai sobrar. É. Aí depois daqui que a gente vai pra rua ver o que eu encontro. Tô ansiosa. Nós andamos iguais. Nós andamos iguais. Pro lado, pro outro. Era pra ter ensaiado. Era pra ter ensaiado primeiro. De novo, bora de novo. Nós andamos iguais. Nós andamos iguais. Pro lado, pro outro. Pra frente, pra trás. É com sucesso. Ai, meu Deus. A gente tem que fazer vergonha, né? Vem com o passado com sucesso. Gente, já compramos algumas coisas. Só que não tá dando pra mostrar direito pra vocês, né, aqui, porque é muito barulho e eu também não estou mexendo muito no celular, porque... É, a gente tá no comércio, né, isso não é muito bom, não. É, minha gente. Aí eu não tô muito pegando no celular, por isso que eu não tô conseguindo mostrar muito, mas aí a gente andou a rua toda e agora a gente vai voltar pelo outro lado. Que a gente não foi. É, que assim, a gente não bateu a Madureira toda porque ela já nem aguenta mais. Mas o... A loja mais baratinha, que era o foco dela, a gente acha que foi. E eu acho que vamos lá comprar aquele lanche ali, pra ela fazer os negócios. Aquela lanche que solta ali, os negocinhos amarrados no pescoço lá. Não vale nada, hein? Vai ser sucesso, não vai lá, se ela comprar aquele negocinho ali. Vai, vou concordar, tá? Não era? Vou concordar. Aí a gente vai atravessar? Não, por aqui mesmo? Lá na frente. Ah, tá. Aí a gente vai voltar agora e a gente vai continuar entrando nas lojas, ver o que é que a gente encontra. Lá do outro lado. É só por isso, por enquanto, né? Só isso tudo. Só isso aqui. A gente vai dar uma olhada ainda. Gente, veja muito esse vídeo, compartilhe, que a gente tem que pagar essa conta. É verdade. Gente, que cabelo é esse? Pelo amor de Jesus. Gente, do nada a gente para. Tá fazendo o quê? Comendo, né? Na mesa, mais de mesa. Na mesa da gente. A gente parou ali na Ragazzo. Compramos coxinha, suco. E não tem onde comer, né? Porque não suco de laranja, porque a Ragazzo não tem. Não dá pra sentar lá. Mas não dá pra sentar lá? Aí a gente tá na rua. Olha a situação. Meu Deus, aqui, ó. Cadê? Tá já caindo aqui. Mas é raiz de Madureira rapaziada. Gente, o povo tá olhando. O povo já ofereceu a cadeira, ele veio tentar botar reboço. Eu falei, não, obrigada. Tá bom aqui em pé, o povo olhando, né? Mas tem que passar vergonha, né, minha gente? Tem que passar vergonha, o povo olhando. Isso é um luxo, rapaz. Olha quem se empolgou também. Olha, gente. Já estamos indo embora, gente. Olha. Tem bolsas aqui. Tem bolsas aqui de Fabrícia. Compramos bastante coisa. Aí em casa eu vou mostrar pra vocês as comprinhas. É, como eu falei pra vocês, não deu muito pra mostrar, gravar aqui na rua, gente, porque é perigoso, entendeu? Aqui tem muito assalto e tal. Daí eu não estava mexendo muito com meu celular. Entendeu? Mas aí em casa eu mostro pra vocês direitinho. Estamos o quê? Mortas com farofa, né? Acabou a bateria. Acabou a bateria e a minha tá se desligando. Falei pra ela. Muito cansada, gente. Mas deu tudo certo. E em casa eu mostro pra
vocês. Já cheguei, gente, e agora eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz hoje lá, o que foi que eu comprei, tá? E eu vou tentar lembrar o preço de cada coisa, minha gente. Então vamos lá, deixa eu puxar aqui. Vou começar com essa daqui. Olha, gente, como eu falei pra vocês, o que eu lembrar o valor, eu falo, tá? O que eu não lembrar... Não sei, porque eu acho que as notinhas tá aqui. Mas pra saber o que é que foi cada notinha, vai dar trabalho. Mas enfim, eu acho que eu consigo lembrar de tudo. Vou ver, vou tentar. Comprei esse shortinho jeans aqui. Olha que lindinho. Eu achei ele lindo. Né? Achei ele a minha cara. Só que ele não foi tão baratinho, gente. Ele não tem o preço aqui na... coisa, mas eu lembro, ele foi 65, mas mesmo assim muito baratinho, porque um shortinho desse em outro tipo de loja, geralmente é na faixa de 100, 120, entendeu? Ele foi 65. Aí, nessa mesma loja, eu comprei esse, que estava na promoção. Olha como ele é. Gente, assim aparentemente não é bonito, mas ele é lindo no corpo, ficou lindo, tá? Esse aqui foi R$45, tá? Que ele estava na promoção. E, gente, eu comprei essa calça aqui, ó. Olha só. Ela é calça. Aí ela tem esse detalhe aqui do lado, que foi a única coisa que eu não gostei muito. Mas, enfim, aí eu vou usar ela, tipo... Vou puxar ela. Estou entendendo, né? Não vou usar até o final, não. E ela foi R$30, gente. Eu achei muito baratinha, porque a qualidade é maravilhosa, sério. Eu achei muito maravilhosa a qualidade dessa calça. E ela veste muito bem também. R$30, eu lembro. Acho que eu vou conseguir lembrar do valor de tudo, viu? E eu comprei esta sainha, gente. Gente, sério, acho que vocês vão achar essa saia feia. Né? Olhando assim é feio, mas, cara, fica muito bonitinho no corpo. Ela foi... Pera. Ela, eu acho que foi... R$15! Tem aqui o preço. R$15, gente. Olha só, R$15 essa sainha. Achei muito baratinha. Viu? 30, 15. Aí eu comprei essa daqui. Olha, só que essa daqui foi na Marisa. Só que mesmo assim também foi barata, gente, porque tá na promoção lá. Ela era 50, eu paguei 20. Olha, R$19,99. Tá vendo? Aí eu comprei esse vestido. Basiquinho, olha. Ó. Que eu paguei apenas R$20 nele, gente, olha. Tô dizendo a vocês, eu encontrei muita coisinha baratinha lá. Acho que a única peça mais cara foi o short jeans e uma calça que eu mostro já pra vocês. Que foi, assim, os mais carinhos, de acordo com as outras peças, mas mesmo assim não foram caros. Aí eu também comprei essa saia longa aqui, ó. Olha que linda. Como eu falei pra vocês, olhando assim não tá tão bonito, viu? Mas ela no corpo ficou maravilhosa. Só que ela ficou um pouquinho folgada na minha cintura. Aí eu vou pedir pra minha prima aqui mesmo... Dá um pontinho aqui e um pontinho aqui pra ficar mais apertadinha. E nela, gente, eu paguei R$30, mas também ela tava na promoção. Ela era R$79,95, ó. E eu paguei R$29,99. Também foi na Marisa, bem baratinha. Achei linda. E, gente, eu comprei essa calça, que foi a única peça, assim, mais carinha. Que ela foi R$100, mas mesmo assim também tava na promoção e eu paguei 80. Gente, olhando assim, olha a largura disso. Mas é porque é o modelo da calça, tá, gente? Ela é aquele modelo folgadinha mesmo. Que eu sou apaixonada por calça folgada, tá? Ela fica linda no corpo. Atrás ela é assim, ó. Sério, eu tô imaginando que vai ter gente que vai dizer que a calça não é bonita.
mas no corpo fica. E ela, eu também vou dobrar a perna dela pra ficar na metade aqui, tá? Pra ficar bem lindo, né? Ficar lindo, lindo e maravilhoso. Agora vamos pra partes de cima. Vamos lá. Olha, comprei essa blusinha básica, branca básica, que eu só paguei R$17 nela, gente, olha. Aí eu comprei essa sem nada, sem nenhum desenho. E comprei essa que tem o nome Jesus e um girassol. Olha que bonitinha. Que também foi o mesmo preço, foi R$17. Aí eu comprei essa aqui. Que ela ficou linda também no corpo. Ela, eu acho que tem um preço nela. Tem não? Mentira. Tem. Ela foi 40? Foi 40, eu acho que lá na hora que colocou, acho que teve um descontinho a mais. Ou foi 40 mesmo, não sei. E eu comprei esse cropped, que eu paguei apenas R$20. Ó. Que ele é assim, tá vendo como é? Fica bem bonitinho. Achei ele lindo. Aí eu também comprei esse outro cropped, que eu também paguei baratinho, acho que foi 15. Não tem o preço nele aqui, mas foi 15, eu lembro. Um pretinho básico. Aí eu comprei esse outro aqui, ó, que também foi o mesmo preço, que foi na mesma loja. Também foi 15. Que é branquinho e tem esses detalhezinhos abertos aqui. Viu? E esse aqui, olha, esse foi 20, 22. Que é só uma faixa assim. Também foi bem baratinho. Pensei que ele tava manchado, mas é no celular. E comprei também essa blusa aqui, gente. Ela foi... Ih, o preço rasgou. Mas acho que ela foi 30. Ó, mais socialzinha pra usar com shortinho ensacada, fica linda. Sim, e um shortinho. Ou uma calça. Fica linda. E comprei também esse body que eu achei lindo. Olha. Achei ele bem bonitinho. Bem blogueiro esse body, né? Ele, gente, eu paguei 40. Ele foi a única peça, assim, que eu paguei um pouquinho, assim, a mais, comparada às outras, que eu achei que não valeu muito a pena. Não sei, mas eu achei que ele poderia ser um pouco mais barato, né? Pelo menos 20. Mas ele foi 40. Enfim, beleza. Mas foi tudo nessa faixa. Entendeu? E aí, eu comprei também isso aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei esse cordão, que tem um dele, Davi. Ele foi R$11,99. Ó. Aí comprei este outro cordão. Ó. Que ele é 3 assim. É porque tá tudo engaiado. Mas ele foi R$14,99. Comprei esses dois brinquinhos. Ele foi R$7,99 cada um. Aí comprei esse outro brinco que foi R$12. Essa pulseira que foi R$15. Ó, que são várias pulseirinhas em uma só, né, no caso. É. E esse cinto. Cara, eu tenho um cinto bem parecido, mas tudo bem, né? Que eu só compro cinto parecido. Ele foi 15. Gente, um cinto desse na Renner... Juro a vocês, eu tô falando sério. Eu tenho um desse bem parecido que eu comprei na Renner. Foi R$80, eu acho. Eita, mentira. 80 não, tô me confundindo com a bolsa. Foi 40. R$40 na Renner. E esse aqui eu paguei 15, gente. Muito o mesmo cinto, tipo... Qualidade também é ótima. A bolsa que eu tô me confundindo, porque eu também comprei essa bolsa lá ontem. E ela eu paguei 35. E na Renner, as bolsas que eu compro é 80, cento e pouco, entendeu? E eu encontrei essa por R$35, que é basicamente a mesma coisa. E aqui não tem mais nada. Aí, gente, isso aqui são só cuecas que eu comprei pra Davi. Eu não vou mostrar, porque são só cuecas, tá?
Por mais que seja pra Davi, mas são partes íntimas, eu não acho legal. Aí eu comprei 7 cuecas pra ele, que ele tá precisando. E aí, eu acho que aqui não tem mais nada. Isso aqui eu comprei também ontem, só que não faz parte das compras baratinhas. Porque, tipo assim, eu tô aqui na casa da minha família de recuperação da cirurgia, como vocês já sabem. Mas é bom relembrar, porque tem gente que talvez nem saiba. E aí, eu tô aqui já tem 20 dias, 21 dias, eu acho. Acho que é, 21 dias. Nisso, eu trouxe só um perfume, gente. O outro eu deixei em casa, né? Porque eu tinha dois até então. Só que esse perfume que eu trouxe, puf, acabou. Eu falei, não, eu não vou ficar sem perfume, não. Aí eu fui no Boticário, aí comprei. Aí eu fui e comprei esse aqui, ó. Esse aqui. E aí também comprei isso aqui, ó. Lily. Que vem um perfume de bolsa e vem um hidratante. Eu falei, não, não vou ficar sem perfume, não. Não tem ninguém me cheirando, mas eu vou ficar cheirosa, né, meu amor? Porque não pode. Não pode. Aí foram só isso, minha gente. Só foram essas compras mesmo. Mas eu acho que eu comprei bastante coisa, não foi, ó? Vai dar pra montar vários looks com roupas baratinhas. Quem aí quer que eu faça um vídeo mostrando, montando os looks com essas roupas? O que é que vocês acham? Se vocês quiserem, deixem aí nos comentários se vocês querem. E também deixem muito like aí. Que aí eu trago um vídeo montando looks com essas roupas. Montando, tipo assim, ah, esse short, tipo assim, um look, três peças. Não, três look. Não, pera. Três look, duas peças. Três look, uma peça, tá entendendo? Eu posso montar várias coisas com essas roupas aqui. O que é que vocês acham? Então deixa aí nos comentários. E o vídeo foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Eu quis mesmo sair assim da rotina, sabe, gente? Eu tava muito em casa, porque como eu tô de recuperação, eu tava, tipo, muito sem fazer nada. Eu falei, ah, não. Aí eu chamei minha prima pra gente ir em Madureira. Só pra espairecer a cabeça mesmo e tal. Eu falei, ah, vamos lá. Aí eu aproveito pra comprar umas coisinhas baratinhas. Mas vamos fazer um vídeo, eu pensei, né? Vamos fazer um vídeo pro pessoal que eu sei que eles gostam. É por isso que eu trouxe aqui o vídeo pra vocês. Então deixem muito like se vocês gostaram. Desculpa que eu não consegui gravar muito lá na rua, tá, minha gente? Mas eu fiquei com medo, né? Do meu celular. Porque a gente nunca sabe quem é quem ali, né? Nem ali, nem em lugar nenhum. Aí eu fiquei com medo, eu não conseguia mexer muito no celular. Mas mesmo assim, deixem aí nos comentários o que vocês acharam. Deixe seu like, se inscreva se é novo. E se vocês quiserem assistir esse vídeo eu montando os looks, mostrando pra vocês, deixem aí, porque aí eu posso trazer, tá bom? Grande beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.